meus amores, tudo bom com vocês? Hoje vou estar trazendo um tutorial para vocês de como mudar o fundo de tela, o toque do fundo de tela. Toque fundo de tela, como é tipo isso. É tipo toque do teclado, mas não é. A gente fica apertando na tela, parece uma zoadinha, viu? Então vamos ao vídeo. Então, vocês pesquisam audex. No lugar desse audex apareceu um Pokémon. Meu Deus, que coisa. Audex, viu? Vocês pesquisam. Vai aparecer ele aqui assim, audex, audible, access. Aí vocês instalam. Aí vai instalar, gente. Espera que a internet aqui tá uma merda. Instalou, gente. Voltei, gente. E voltei com o aplicativo já quase instalado. Vamos esperar, gente. Porque é um pouco lento no final. Vou instalar de novo, gente, porque não tava ruim a internet. Gente, esse vídeo peguei no canal de Isabela e Cristina. Vocês se inscrevam no canal dela, Isabela e Cristina. E quero que vocês sigam ela no Instagram. Aí vocês só pesquisam assim. Três. Aí você segue todos os vídeos. Então vamos ao vídeo. Na parte de novo, vocês clicam em audex. Cliquem em abrir as configurações. Vão lá embaixo, audex. Vocês ativam, botam aqui. Aí aparece agora, audex agora está pronto. Aí vocês vão em configuração do audex, vão em configurações de eventos. Aí são esses dois primeiros, tá? E esse aqui. Aí vocês instalam desativam todos os outros, porque não pode estar ativado. Então, esses momentos aí vocês abaixam aqui, vai aparecer isso aqui, não. Gente, aí tem os outros também, são muito legais também. Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês tenham gostado, se inscrevam no canal, toquem no sininho para receber todas as notificações. Assista o vídeo até o final. Dá um like como gostei, compartilhe, gente, por favor. Quero muito mais inscritos, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Beijo, até a próxima. Só lembrando, esse vídeo eu coloquei a meta de 1000 likes. Se bater a meta, eu faço um vídeo